Gostou? Gostou do passinho, né? Obrigado, meu querido. Pegou, pegou? Daí não, né? Bonitinho, mano. Eu vim de máscara. De máscara você ficou bonito, viu? Olha lá. Sai forte. Beleza? Comendo um pãozinho aqui. Dá um suco aí, Sérgio, pra descer, porque seco não vai descer, não, filho. Obrigado. Aí, Licão, dá uma chance aí. Acesse furacãoplay.com.br e saiba mais.